Superação é tudo. Não existe limite para as amigas Priscila e Cleuma. Cadeirantes, elas vieram do bairro de Pernambués para curtir a volta do Galinho. As jovens mostraram bastante animação durante o show do Tico que abriu o evento. E prometem não arredar o pé enquanto a última atração, o Parangolé, encerrar o evento por volta das 6 horas da manhã de domingo.